por favor para você já fez isso antes você sabe tá melhor do que ninguém que as informações que nós conseguimos nesse ponto são para não foi sua ideia ter feito isso na primeira vez você queria saber mais não queria ninguém te forçou a pagar o preço que eu te pedi já esqueceu parceiro não se preocupe logo chegaremos até Metatão e depois ao fim disso tudo Humano, não importa o quanto eu pense em você, não consigo entender a sua atitude. Nesse ponto, tudo que eu sinto é decepção. Mas, apesar de tudo, eu não consigo nutrir ódio por você ou algo parecido, sabe? E o mais importante, eu continuo achando que você pode mudar. Eu ainda acredito em você. Em Snowdin, eu tinha que ver o rastro de poeira que eles deixavam para trás. Nessa hora, o pensamento que algo poderia dar muito errado começou a me perturbar. Mas, o guarda real não teme nada, certo, Nine? Mesmo assim, eu falhei. Isso porque... Agora, sem excitações.